Estamos chegando aqui, ó. Felipe e o Caio Palmeiras, também. Palmeiras! Quanto vai ser hoje? 2x0. 3x1, 2x0. Vai dar 5x0. 1x0, só tá bom. 1x0 tá bom. 1x0. 1x0. 1x0 tá bom. Ganheiro tá bom. 1x0 que ganha é do Boca. De novo. Work, you up the hook at 4-4. Take a flight in my UFO. Go someplace you don't know. I know why. Palmeiras!
para ganhar a taça Libertadores, Libertadores. Somos a mancha verde da mais Vamos ganhar, porco!
É isso aí, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Aí eu demorei um pouco pra editar, aí tô com problema na internet. Também cheguei muito tarde do jogo, então não consegui editar antes. E eu também queria, já anotei aqui um pessoal que eu encontrei lá no jogo pra mandar um abraço. É, se eu esqueci de alguém, desculpa aí, que eu confio na memória e na hora que chega em casa já esqueci tudo. É o Igor Vanucci, o Rodrigo Eugênio, o Henrique também mandou um abraço pro Pedro. É isso aí, essa galera aí que eu encontrei no jogo. Se você me ver lá no estádio, pode chegar, trocar uma ideia comigo. E é nóis, não se esquece de se inscrever no canal aí, que é importante. E é isso aí, rapaziada, se inscreve, dá o joinha e é nóis, hein? Explicando o que aconteceu ali no começo do vídeo ali, não consegui gravar, mas veio uma rocan da polícia, quase atropelou aquele rapaz. E aí, de repente, os policiais ficaram bravos com o cara que tava na frente ali, que tava na rua, eles vieram com tudo, quase atropelaram o rapaz, ainda foi agredido ali, eu não sei o que aconteceu depois, que eu não consegui ficar ali pra ver, mas não precisa também daquela brutalidade toda, né? Pegar um cacetete, dar uma cacetada no cara ali, o cara no meio da rua, não sabia nem que tava vindo polícia, quase foi atropelado. Mas é isso, espero que vocês tenham gostado do vídeo aí, e é nóis.